Senhor dos Caminhos atravessou aqui na região do Munitumba. O vídeo vai ficar ruim por conta da luz, mas pela região escura embaixo da pedra já dá para perceber que é grutamento, né? Tá vendo? O macaco velho de mato também sofre acidente. Aqui de baixo tem a trilha de acesso. Isso aí é a picada de acesso. Quando chega aqui, ó, a grutinha, ó, embaixo da pedra aí. Essa daqui. Essa é a gruta do mano. Agora a gente vai caçar resto de presença humana aqui dentro. E é isso aí, valeu pra vocês.